pastas. Pastas there. Vai ter pratos, tem. É. Yeah. Já provaste? Não, mas já comi. Pastas, it was for breakfast. Pois é. Tão bom. Vamos. Vai ter braço, sim senhor. Estás a ver, não precisa tanta água como tu comeste. Não. Estima. É só estima. Epá. Epá, já mamei a perna, pá. Epá. Opa. Uau. Até o Abel já come caranguejo, pá. Vocês vão falando, nós vamos comendo. Fala. Pare, pare. Eles são muito malucos, nós somos muito comilhões. Oh. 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 Aquela gente que já tinha bebido. Agora passa para mim, marido. Senta, faz favor. O Abel pega. Está vendo ali. Pear and crabs. Crab. Oh. Ai, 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 mordeu. Esses são os escutadores que vais começar a usar. Ó filho, onde é que queres pôr baixo? Ou se for embaixo? Quer que eu embaixo? Estás a falar de cima. Fica assustado. Fica assustado. Ó filho, embaixo no prato. E aí, aqui a bela cerveja. Olha, não te esqueças que não podes ver muito, pois já te pedi. Desta... Quantos anos fazes? Eu faço 37. 37. Diz a idade certa se não ficar. 73. Ah, 73! He's turning Irish! Sound like an Irish! 73! Ei, ela veio mesmo com a pupa lá dentro da carnina aqui, ó. Yes, ma'am. Oh, sorry. Oh! Okay. What's the matter? It's not amarelo. I should like to fique muita luz. É? Tira sem flash. Eu não sei. Espera aí, não, que eu queres que eu pague a luz? Não, vai ficar escuro. Ah! Flash, não fica. Tira as luzes só daí para ver se é capaz de ficar escuro. Não vai ver. Uma mesa vazia. Ok, olha para mim. Eu estou a olhar.